Some of our Yankee fans are out here this morning. More Preds team runner shout out to you. Vai, vai, vai! Vai, Corinthians! Quem tá vindo aí, Rê? Descida! É! Descida! Não. Que maravilha de descida! Sigo na blue line pra conseguir meu intervalo. Aqui, ó! Isso, tá bom! Olha! Nossa! É a pia mecânica perfeita! Depois da ponte aqui, agora vamos começar a rodar. Dentro aqui do Brooklyn, né? Dentro aqui do Brooklyn! Yeah! Olha essa aqui, ó. Olha aí. Só que é quilômetro 4. Não é quilômetro 41 só, não, né? Quilômetro 4, ó. Vamos pra rua, Brasil. Quando tiver prova, tem que apoiar. Tem que sair pra dar uma força pra galera. Aê! Isso é demais, cara. Isso é demais. Olha o tanto de gente aqui na rua. Tem pouca gente? Muita gente. Muita gente, muita gente. Já viu isso em algum lugar? Não. Quilômetro 5, gente. Olha isso. E aqui junta as três largadas. Olha que da hora. Todo mundo entra. E agora tá todo mundo junto. Bora! Ah! Vamos! Olha o Guilherme seguindo o protocolo da Blue Line. Marinheiro de primeira viagem. Tá certo. O cara não larga a Blue Line, mano. Walkie, walkie, walkie. Tá sentindo? Bateu? Caiu a ficha onde você tá? Caiu? Olha onde a gente tá, cara! Vai! Vamos, vem! Ei. Olha quanta gente! Caralho, gente! É muita gente essa p. Olha, olha! Não estamos chegando não. Quilômetro 11. Tem quase ninguém na rua, né, gente? Enlouquecedor, gente. É enlouquecedor. Olha isso. Não! Não! Isso é maratona de Nova York, caralho! Como você para? Subida! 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 Pega o papel! Papel! Eles estão dando papel pra limpar a blusa, só cagar, mano. Vou jogar meu lenço fora. Pela
quilômetro 16. Aí parou de ter um pouco de gente na rua da Terra. Um bagulho esquisito, né? Nossa. E agora tá silêncio. KM 18. Galera na rua de novo. Ó, Brasil, Brasil lá. Brasil! A tá tipo um minhocão aqui, ó. Tá uma subidinha boa. Isso, subindo aqui. Tá machucado. Barra, descida! Te fala, quilômetro 24, a subida realmente chatinha, viu? KM 28, olha como é que tá. Você tá aqui morrendo no KM 29, o cara tá indo de costa, ó. No meu ritmo praticamente. KM 32. 3 horas e 4 de prova, como diz a Regiane. Falta só uma tribuna. Vamos chegar lá, é nóis. Vamos. Cadê você, caralho? Vem. Vem, porra. Brasil aí, ó. Vamos lá, Brasil. É, boa. Boa prova, valeu. KM 37 pra 38. Uma subida do capiroto aqui. Mas olha, galera. Ah. Faltando um pouco mais de 4K. Terminar essa jossa. Vambora! Entrando no Central Park! Que prova sensacional! Sensacional! Sente isso, gente! Valeu muito a pena. Curti a cidade. Curti essa prova demais. Eu tô feliz demais. Brasil! Brasil! Chegando! 500 metros! Oh, there's heads up pace for 340 pace for us. Yeah! GG!